Quando as crianças não conseguem se concentrar, as consequências podem ser sérias e a Bíblia até nos alerta sobre isso. Afinal, como diz em Provérbios 4, versículo 25, os teus olhos olhem para a frente e as tuas pálpebras olhem diretamente diante de ti. Isso nos mostra a importância de manter o foco e não se deixar distrair. Então, imagine só o impacto que a falta de atenção pode ter nas futuras gerações. É algo que nos faz refletir e nos motiva a encontrar maneiras de estimular a concentração, garantindo um futuro melhor para nossas crianças. Todos nós, crianças ou adultos, enfrentamos consequências quando não prestamos atenção. É como naqueles momentos em que você está distraído durante uma partida de queimada na escola e leva uma bolada no rosto. Isso é o que acontece quando não estamos focados no que está acontecendo ao nosso redor. Mas há algo ainda mais sério acontecendo. Você já parou para pensar no que pode acontecer nos últimos dias, na volta de Jesus Cristo? A Bíblia nos alerta sobre isso. Assim como na queimada, onde a falta de atenção pode machucar, não prestar atenção às mensagens bíblicas pode trazer consequências ainda maiores que podem afetar milhões de pessoas. É importante ficarmos alertas e entendermos o que está por vir. Em uma passagem do Evangelho de Lucas, Jesus fala sobre os sinais que indicam o fim dos tempos. Ele avisa que muitos virão usando o nome dele para enganar as pessoas, afastando-as do caminho certo. Jesus também diz que haverá guerras, desordem e muitos problemas ao redor do mundo, mas tranquiliza dizendo que o fim não será imediato. Ele prevê conflitos entre nações, desastres naturais, doenças e fome se espalhando. Além disso, Jesus nos adverte sobre perseguições, prisões e até mesmo traições por parte de nossos próprios familiares, podendo até levar à morte para alguns. Essas palavras nos fazem refletir sobre o que está por vir e nos lembram da importância de permanecermos firmes na fé, mesmo diante de tempos difíceis. Lucas nos fala sobre as palavras de Jesus sobre o fim dos tempos, incluindo a destruição de Jerusalém e sua segunda vinda. Mas como isso nos afeta hoje? A resposta está nas próprias palavras de Jesus. Ele nos deu instruções claras sobre como devemos viver nesses tempos. Jesus nos disse para primeiro olharmos para nossos corações, nos alertando a ficarmos vigilantes, como está em Lucas 21:34. E acautelai-vos, não aconteça que o vosso coração se sobrecarregue de glutonaria, embriaguez e dos cuidados desta vida, e venha sobre vós inesperadamente aquele dia. Ele queria que seus seguidores não fossem influenciados pelo mundo ao ponto de perderem o foco no chamado de Deus para eles. Essas palavras nos fazem pensar sobre como estamos vivendo e nos incentivam a permanecer firmes em nossa fé. Ele sabia que se a gente ficasse muito preocupado com as coisas aqui na terra, como comer e beber demais, ou ficar estressado com a vida agitada que levamos, poderíamos ser pegos de surpresa quando ele voltasse. Ele chamou esse momento de aquele dia vindo sobre vós, de repente, como um laço. Nos dias de hoje, não podemos ficar tão distraídos com a vida aqui na terra que acabemos perdendo nossa chance no céu. Se ignorarmos o que a Bíblia nos ensina, ou se ignorarmos os sinais que estão acontecendo no mundo, o que vai ser de nós?
E se deixarmos de reconhecer Jesus Cristo como nosso líder e salvador, sua volta vai nos pegar de surpresa e acabaremos enfrentando uma eternidade que certamente não será o que queremos. Você já refletiu sobre o potencial impacto das palavras da Bíblia, que pode ser maior do que você pensa? Para muitos, elas são vistas apenas como narrativas antigas ou fábulas criadas. Mas e se houver uma profundidade além disso? Jesus mesmo alertou sobre sua volta, dizendo que será como um ladrão de noite, como está escrito em 1 Tessalonicenses 5, versículo 2, que nos fala: porque vós mesmos sabeis muito bem que o dia do Senhor virá como o ladrão de noite. O livro de Apocalipse também descreve esse momento, quando Jesus voltará entre as nuvens e todos o verão. É algo que faz você se perguntar: estou pronto para esse dia? A Bíblia nos mostra que chegará o momento em que cada um se ajoelhará diante de Jesus, reconhecendo-o como Senhor. Isso traz uma mistura de curiosidade e até um pouco de temor, não é mesmo? Você já se perguntou como evitar uma eternidade no inferno? Jesus oferece uma resposta direta e simples. Ele nos diz para ficarmos atentos e orarmos constantemente. Em Lucas 21, versículo 36, ele diz: vigiai, pois, a todo tempo orando, para que sejais considerados dignos de escapar de todas essas coisas que hão de acontecer e de estar em pé diante do Filho do Homem. Aqui é como se ele estivesse nos dando um manual de sobrevivência espiritual. A mensagem é clara: esteja alerta e mantenha uma conexão constante com ele. Isso desperta tanto o desejo de estar preparado quanto um pouco de medo de perder essa oportunidade crucial. É fascinante como os sinais dos tempos nos chamam a atenção, não é mesmo? Jesus nos lembra constantemente da importância de estar alerta, algo que muitos têm dificuldade em compreender. Ele nos diz para ficarmos acordados, observando e nunca nos deixarmos levar pelo sono espiritual. Em Marcos 13:33, ele nos instrui: olhai, vigiai e orai, porque não sabeis quando chegará o tempo. É como se ele estivesse nos dizendo: não relaxem agora, o momento é crucial. Que tal nos agarrarmos a essa mensagem e, em meio às incertezas, encontrarmos conforto na oração? A importância da oração nunca foi tão clara como agora. É hora de orar como nunca antes, sem parar. Ore por si mesmo e pelos outros, pedindo a Deus que os torne dignos de escapar dos desafios que virão. Repetimos a escritura que fala em Lucas 21, versículo 36, onde Jesus nos lembra: vigiai, pois, a todo tempo, orando, para que sejais considerados dignos de escapar de todas essas coisas que hão de acontecer e de estar em pé diante do Filho do Homem. É uma chamada à ação espiritual intensa. Imagine estar diante do próprio Jesus, com um coração puro e justo, pronto para entrar em seu reino. Essa é a recompensa daqueles que se dedicam à oração com sinceridade e devoção. Digite aqui nos comentários quantas vezes você tem feito suas orações no dia. Vivemos mesmo em tempos finais e a volta de Jesus está próxima. Não corram o risco de se surpreenderem com uma eternidade no inferno. A chave está em fixar os olhos nas coisas celestiais. Assim como no sono, podemos estar completamente alheios ao perigo ao nosso redor. Mas enquanto dormimos, há eventos que podem nos pegar desprevenidos, como tempestades violentas ou desastres naturais.
É impressionante como algumas pessoas conseguem dormir profundamente, não é mesmo? Mas e quando se trata do lado espiritual? Muitos parecem estar dormindo para o que realmente importa. Ignoram os sinais ao seu redor, as profecias bíblicas e até mesmo a presença de Deus. É como se estivessem insensíveis ao chamado de Jesus, que nos alerta em Apocalipse 3:20. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e com ele cearei e ele comigo. Eles não ouvem a batida na porta, não ouvem o chamado de Jesus Cristo dizendo: eis que venho em breve. É assustador pensar que muitos de nós estamos espiritualmente adormecidos, surdos ao chamado do Espírito Santo que nos diz para ficarmos alertas e orarmos. Jesus nos chama para despertar, para abrir os olhos para Deus. Ele nos alerta sobre a realidade do céu e do inferno e sobre o dia do julgamento que está por vir. Assim como alguém dirigindo na estrada que cochila, corremos o risco de perder importantes sinais que nos direcionam. Em Mateus 25, versículo 13, ele nos lembra: vigiai, pois, porque não sabeis o dia nem a hora em que o Filho do Homem há de vir. Deus nos deu tantos sinais para nos alertar. A Bíblia está cheia deles, nos avisando que o tempo está acabando. E sabe, isso não é uma má notícia. Pelo contrário, é algo bom. Este mundo não é permanente, mas o céu. Mas o céu parece incrível. Lá não haverá mais lágrimas nem tristeza, apenas alegria e paz. É como se fosse um convite irresistível, não acha? Em Apocalipse 21, versículo 4, está escrito: Deus enxugará de seus olhos toda lágrima e não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor, porque já as primeiras coisas são passadas. Imagina só, estar na presença do Senhor para sempre, longe de todas as doenças e tragédias deste mundo. É um sonho que parece bom demais para ser verdade, não é? Mas acredite, é real. Em João 14, versículos 2 a 3, Jesus nos conforta com estas palavras: na casa de meu Pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vou-lo teria dito. Vou preparar-vos lugar. E se eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. É uma promessa incrível. Deus vai acabar com todo o mal e nos levar de volta para nossos lares celestiais. Porém, enquanto esperamos por esse dia maravilhoso, Ele nos deu sinais para nos alertar que está chegando o momento. Sinais claros que nos lembram: o fim está próximo. A Bíblia nos alerta sobre impostores que vão se fazer passar por Cristo, mas nos diz para não acreditarmos neles. Ou seja, quando Jesus voltar, não será preciso sair espalhando a notícia, pois todos saberão. Quando ele retornar, não será necessário ninguém fazer vídeos anunciando isso. Todos o verão nas nuvens, em toda sua glória e majestade. Como está escrito em Lucas 21, versículo 9: quando ouvirdes falar de guerras e sedições, não vos assusteis, porque é necessário que estas coisas aconteçam primeiro, mas o fim não será logo. Pense nisso. Nos últimos 100 anos, não temos visto um aumento nas guerras e violência? É claro que sim. E não é verdade que vivemos numa época em que há rumores de guerra, como a Bíblia prevê? O próximo sinal está bem claro em Lucas 21, versículo 11.
e haverá em vários lugares grandes terremotos e fomes e pestilências. Haverá também coisas espantosas e grandes sinais do céu. Pare por um momento e pense nisso. Terremotos, fome, pestes. Esses desastres são o que chamamos de pestes, doenças contagiosas que se espalham rapidamente. A Bíblia poderia ser mais direta? Estamos literalmente vivendo num tempo em que desastres naturais, fome e doenças afetam tantas pessoas em diferentes partes do mundo todos os dias. Então, com todos esses sinais, será que estamos realmente acordados? Aqui Jesus fala sobre a perseguição aos fiéis, a destruição de Jerusalém e sinais no céu. E agora chegamos ao ponto em que ele nos pede para ficarmos alertas e orarmos. Assim como já falamos de Lucas 21, versículo 36, e voltamos a citá-lo. Vigiai, pois, a todo tempo, orando, para que sejais considerados dignos de escapar de todas essas coisas que hão de acontecer e de estar em pé diante do Filho do Homem. É como se ele estivesse nos dizendo: fiquem de olho e orem para que possam escapar do que está por vir e estar diante de mim. Isso nos faz pensar: será que estamos prontos? O que você acha? Você se considera pronto? Nos fale aqui nos comentários deste vídeo. Se perguntar como escapar dessas coisas é natural. Será que se refere aos terremotos e pestes que vemos hoje? Para entender, olhemos para Daniel 12, versículo 1, que diz: e naquele tempo se levantará Miguel, o grande príncipe, que se levanta a favor dos filhos do teu povo. E haverá um tempo de angústia, qual nunca houve, desde que houve nação até aquele tempo. Porém, naquele tempo, livrar-se-á o teu povo todo aquele que se achar escrito no livro. Aqui, a Bíblia nos mostra que Deus protegerá seu povo durante tempos difíceis, uma promessa de esperança em meio à tribulação. Este é um tempo de angústia como nunca visto antes, um período chamado de tribulação. A Bíblia nos avisa que será pior do que qualquer outro momento na história da humanidade. É difícil imaginar, não é? Pensem nas piores guerras, na fome devastadora, em toda a tragédia que já presenciamos. Agora, imaginem tudo isso multiplicado, concentrado em um único período de tempo. O medo e a curiosidade sobre o que está por vir nos envolvem ao considerarmos essas palavras. É assustador pensar no que a Bíblia nos alerta sobre o futuro deste mundo, um tempo de engano e devastação. É por isso que Jesus nos pede para ficarmos alertas, para estarmos prontos. Mas como filhos de Deus, podemos encontrar conforto sabendo que Ele nos oferece uma saída. Não precisamos passar por essa tribulação. Não precisamos ser enganados. Não precisamos ficar na terra durante os piores dias da história humana. É uma mensagem de esperança em meio à incerteza e ao medo. Deus prometeu que virá resgatar seu povo. Assim como fala em Daniel 12, versículo 1, lemos: e naquele tempo o teu povo será salvo, todo aquele que for encontrado inscrito no livro. Estaremos seguros se estivermos prontos para encontrar Jesus. Quando será isso? Ninguém sabe ao certo, mas temos os sinais que nos alertam. Podemos ver esses sinais se cumprindo hoje, conforme profetizado na Bíblia. O fim está próximo, e como ninguém sabe quando será, Jesus nos diz para estarmos sempre preparados. É um lembrete importante que nos mantém vigilantes e atentos. Para escaparmos dessas coisas, precisamos estar sempre preparados, vigilantes
e em boa relação com Deus. Como filhos de Deus, temos um protetor, um refúgio. O Salmo 34, versículo 7 nos lembra: o anjo do Senhor acampa ao redor dos que o temem e os livra. Outra tradução diz: pois o anjo do Senhor é um guardião, ele cerca e defende todos os que o temem. E ainda outra fala: seu anjo protege aqueles que honram o Senhor e os livra do perigo. Isso nos mostra que temos proteção angelical quando tememos e honramos a Deus. É uma promessa reconfortante que nos mantém seguros, mesmo nos momentos mais difíceis de nossas vidas. Você já parou para imaginar um anjo de guarda acampando do lado de fora da sua casa? Ou até mesmo andando ao seu lado, como um protetor incansável? Essa é a sensação de segurança que ele oferece. Não é apenas uma proteção física com armas e seguranças. É algo sobrenatural. É o próprio cuidado divino. É como ter um escudo celestial ao nosso redor. Com Deus ao nosso lado, quem pode nos enfrentar? Quem pode desafiar Jesus Cristo? Não há força humana ou maligna que possa nos deter. Por isso, não tema, pois estamos guardados, cobertos e seguros. Como está escrito na Bíblia, o anjo do Senhor acampa ao redor daqueles que o temem e os livra. Irmão e irmã, a nossa jornada de fé está apenas começando. Gostaríamos de convidá-los, necessitam de nosso auxílio. Além disso, convido você a escolher um dos dois vídeos que estão aparecendo agora em sua tela e continue a sua jornada espiritual de fé. Que Deus os abençoe e os guarde e que a luz da fé ilumine seus caminhos. Até o próximo vídeo, em nome de Jesus Cristo. Amém.